Porque é o seguinte, vocês sabem que eu não entendo lhufas, né? Não entendo nada. Você nada, tá no nada, meu time, nada. Então. É, eu vejo lá e acabou, é isso aí. Mas há questões que aparentemente só Freud explica. Eu não entendi, Vini, o que aconteceu com o Neymar. O cara fez 4 dos 8 gols do PSG contra o Dijon. E deu 3 assistências, hein? Cara, 2. Então foi bem. Você que me falou 3, eu tô só repetindo o que você falou, não manjo, não vi o jogo. Eu? É. Ih, olha lá. Só que aí, calma. Não falei nada ainda. Só que aí, o cara saiu vaiado pela torcida. É. Saiu. Explica esse fenômeno. Como pode, né? Ah. Tem gente que diz que foi a melhor partida do Neymar com a camisa do PSG. E realmente, né? 4 gols e 2 assistências nessa vitória aí por 8-0 contra o Dijon, por mais uma partida lá do Campeonato Francês, que é uma baba, né? Mas que o Neymar acaba realmente se destacando sobre os outros. O que acontece é que ontem, Carlos Aros, o Cavani, que é o centroavante do time, e vocês se lembram já no ano passado que rolou um atrito entre Cavani e Neymar num lance em que o Cavani queria bater uma falta, o Neymar foi lá, pegou a bola dele, e assim também nas cobranças de pênalti, né? Aí o técnico resolveu fazer o quê? Um revezamento. Ontem era o dia do Neymar. Tipo quinta série C. Exato. Mas já que vocês estão brigando... Hoje é você primeiro na fila do revezar. Lanche. Agora ontem é o outro. Era o dia do Neymar bater o pênalti. Só que ontem também era um dia que poderia ser histórico na carreira do Cavani. Por quê? Porque ele poderia passar o Ibrahimovic, que já não está mais no PSG, tá, como o maior artilheiro da história do clube. Se ele marcasse... Mais um gol. Mais um gol. Ele fez um gol na partida e se igualou ao Ibrahimovic com 156 gols. Precisava fazer mais um para ir para 157 e passar o cara. Exato. Final do jogo, 7-0 para o PSG, o Cavani sofre o pênalti e aí o Neymar ignorou esse fato. Pegou a bola. Pegou a bola. E disse, foi essa lá, é minha. Foi lá para a marca do Cal, né, para a marca da Cal, bateu e fez o gol. E aí, neste momento, a torcida do PSG vaiou o Neymar. Mas teve uma conversinha, tipo assim, não deixa comigo. Rolou uma troca de olhar. O Cavani não se aproximou muito do Neymar, mas... Porque já sabia quando que era o Neymar, dele. Quando o Cavani se levanta, o Neymar já tava com a bola ali, já tava levando, então o Cavani simplesmente deixou. Neymar fez mas os faltou, sons. Mas faltou realmente ali... Um fair play do Neymar, um gesto de solidariedade do Neymar, não custava nada, pelo menos ontem... Levou o puxão de orelha da Bru, pelo menos ontem... não sei, né? Pelo menos ontem ter deixado o Cavani bater esse pênalti e ter feito história, né? E entrar pra... ele vai conseguir fazer mais esse gol. Mas ontem, pô, uma vitória de 8-0 com o gol do Cavani, sonando o maior artilheiro da história. Aí que acabou levando as páginas dos jornais franceses foi isso. Um gesto egoísta do Neymar, né? Como o Nilson César diz, né? Olhando para o próprio umbigo. E eu conversei com o Nilson hoje de manhã e perguntei, Nilson, dava para o Neymar ter sido mais solidário, Nilson? Tem vídeo cadê aí do o Nilson? Nilson? Cadê dá? O Nilson? Olha lá. Rapaz, dava. Aliás, é uma das coisas que eu critico no Neymar, sabe, Vini? É o seguinte, você tem que ser um cara de grupo, né? As coisas funcionam se você trabalha por grupo. Ele só vê a coisa no aspecto individual. A história é a seguinte, o Cavani marcaria 157 gols. Ontem ele igualou o Ibrahimovic, que é o maior artilheiro da história do PSG. Ontem ele igualou com 156. Se ele batesse o pênalti que ele sofreu, marcaria 157 e seria manchete nos jornais de hoje. Aí o Neymar falou, não, hoje é meu dia de bater pênalti, que eles têm um revezamento lá entre o Neymar e o Cavani, que é o técnico que faz essa determinação, que determina esse revezamento. Mas eu achei que ele foi muito individualista. Aliás, esse é o grande defeito do Neymar. Só pensa nele, olha só pro umbigo, muito pouco pro grupo. É isso. E o que não tiraria a brilhante partida que ele fez ontem, né? Ele teria feito lá os seus 3 gols, suas 2 assistências e ainda teria sido reverenciado. Olha só, Neymar deixou a picuinha de lado
que deixou o cavalo lá. Mas tem uma piquinha. Tem uma piquinha. Tem. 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 É, eles não se dão. Se dão. Não se dão mesmo. Isso fica claro, né? Depois desse episódio. Se fosse outra pessoa no lugar do Cavani, Neymar deixaria o cara bater. Pra bater o seu recorde. É que o Neymar é realmente o que o Nilson falou. Ele é tão individualista, ele quer o brilho pra ele, né? Ele quer ser o astro da partida, né? Que eu acho que com qualquer um ele faria isso mesmo. Então não foi a pendenga o grande fator aí? Não foi a pendenga, mas... Alimenta a pendenga. Alimenta a pendenga. Perfeito. E aí, vaiado pela própria torcida... Ah, meu, pera. O Neymar não deixaria outro cara bater se fosse um brother dele? Ah, e aí muda a história, claro, né? Que se fosse um amigo dele, pode ser que sim. Não, um cara neutro, sei lá, não cara deixaria. Neutro, pode ser, pode acho que ser. Deixaria. É que, não sei, também não sei, o Neymar não me ligou pra falar. Não mandou? Ele, não mandou nada. É aqueles que ficou pensando. Vamos pensar individualmente, se fosse você, Aros, se fosse não você, estaria em campo. Se fosse você, se fosse eu também nem estaria em campo. Mas eu falaria assim, pô, se fosse meu brother, beleza, vai lá. Claro, se fosse um cara que, eu não sei se eles têm treta, você tá falando que eles têm, mas se fosse um cara que eu sou tretado, eu ia falar, vai fazer o nome em outro jogo, bicho, na minha vez não, vai te catar. Ah, esse negócio já tem que ser bonzinho, humilde, tem que ser pra ficar bonito na vida. Mas tem hora também, a gente é humano, né, é carne e osso, tem uma hora que você fala, meu, vai. Bom, a gente tá partindo do princípio que eles têm bastante bode um do outro, né? Tem. Então, aí já começam as especulações, né, de do Neymar sair do PSG pra ir pro Real Madrid, enfim. Gente, mas acabou de chegar, eu penso assim, desculpa, Caio, você é vingativo. Sou.